Acho que tinha aqui, mano. Eu acho que tinha um aqui. Acho que tinha um aqui. Meu povo, bom dia, boa tarde, boa noite. Mais uma vez, vamos fazer mais um vídeo. E eu espero que o Marquinhos se comporte dessa vez. Mas vamos lá. Pelo amor de Deus, né? Ó, vou pedir vocês já, ó, se inscrever no canal, deixar aquela curtida, aquele like, comentar e compartilhar. Valeu, galera. Isso aí ajuda muito. Vamos para mais um vídeo. Vamos ver como é que vai ser dessa vez, né? Ó, vou responder umas perguntas que a galera deixou lá no meu Instagram para ficar mais tranquilo para poder interagir com vocês. Porque eu sou muito esquecido, mano. Então eu pedi para vocês deixarem as perguntas lá. Depois eu vou pedir para deixar mais algumas e a gente poder continuar fazendo desse jeito, valeu? Ele chegou! Caraca, ajeita esse cabelo. Ajeita esse cabelo, vai. Não, ajeita aqui, pô, na frente da Não, câmera. Vem na pra cá. Câmera. Vem com o cabelo todo bagunçado e agora sai. Tá maneiro, cara. Tá igual uma vassoura. Eu sei. Pô, nem pra dar um tratozinho, né, cara? Eu fiquei gelando o cabelo. Só deu uma ajeitadinha na cara, pô. Tava todo barbudo. O quê? Tá frio, né, irmão? Só não demora muito, tá? Ah. Se quiser demorar mais, tem problema Ah, nenhum. essa não. Ele tá top demais. Vamos lá, primeira pergunta? Ó, primeira pergunta, vamos lá. O Marquinho te ajuda na sua rotina? Ah, se ele me ajuda na minha rotina. Óbvio que não. Mentira. Ele ajuda bastante, Eu não cara. gosto de você, não. Por incrível que pareça, mas é bom, porque quando ele era mais novo, na verdade, eu cuidei muito do Marquinho, até uma certa idade. Fazendo um cara de debochado, não, que eu vou arrebentar a tua pulsa. Aí, cara, só que hoje ele me ajuda muito, cara. Marquinho, ele me ajuda muito. Meu melhor amigo. Pô, meu melhor amigo, vou ter que falar. Meu pai, minha mãe. Ele. É, meu parceiro pra caramba, me ajuda muito. Tira a mão de mim. Me ajuda bastante, me ajuda bastante. Quando ele tá de boa vontade, quando ele tá de má vontade, mano, é só Jesus na causa, é Ah, cara pode de levantar da bunda. cadeira e pegar, cara. Vou nem falar nada. Mas ele me ajuda bastante. É parceiro, parceiro. É meu parceirão. Ai, não tem jeito. É isso, ele me ajuda bastante. Vai, qual é a próxima? O que você tirou de lição de tudo que você passou do acidente? O que mudou dentro de você? Primeiramente, a Ah, coluna. tá. É, primeira coluna mudou dentro de mim tudo, muita coisa. Cara, eu sempre fui muito de boa, né? Assim, eu falo que eu amadureci muito. Com tudo que aconteceu, eu amadureci muito, porque teve um tempo que eu era muito aloprado. Eu tava muito acelerado. Eu falo que o pessoal tem mania de falar assim: "Ah, foi Deus que te colocou na cadeira de roda". Não, meu, Deus me deu uma segunda chance. Ele não me colocou na cadeira de roda, não. Eu falo que eu tava muito acelerado e ele me deu um se liga ali. Eu falo: "Ó, pum, dá uma segurada aí, meu compadre. Vamos mudar esse rumo aí". E no meio disso tudo eu amadureci muito e comecei a focar nas coisas que eu queria, que eu sempre quis para minha vida, né? E isso tem me ajudado bastante. Desde então, muita coisa tem acontecido. E eu espero que continue fluindo e que eu possa transmitir coisas boas aí pra galera aí, mano. Porque eu tenho uma vibe muito. Eu sou muito zoeiro, então isso me ajuda bastante. Eu acho que eu amadureci mais. Ou não, né? Mas eu sei que deu uma melhorada. Acho que Acho que não deu amadurecida, não, mas eu tô num caminho maneiro. Deu uma clareada. Tô mais tranquilo, tô mais sossegado. Eu fazia muita coisa que. Por fazer, coisa que não era de mim, entendeu? Tipo, por exemplo. e na onda dos amigos? Também. Também, por imaturidade. Eu fazia muita coisa no impulso. Não, até hoje estou imaturo. Hoje. Não, pelo amor de Deus. Eu dei uma evoluídazinha. Vamos dar uma ajuda pro irmão aí também, né? Pelo amor de Deus. Também só descascar toda hora também. Não, eu dei uma evoluídazinha, cara. Eu mais tranquilo. Pô, a câmera hoje ficou num ângulo maneirinho, mano. Não? Dá pra aparecer, porra, tá maneiro. Aquele gente fez aquilo, eu tava com a cara toda torta, sei lá, tava me sentindo meio estranho. Enfim, Enfim, qual é a próxima pergunta? cara, tu já tinha essa vibe tranquilão antes do acidente? Já, cara. Já? Eu Sei sempre lá, fui. cara. Eu sempre fui, cara. Eu sempre fui muito zoeira. Eu acho que isso a gente tem daqui de casa do meu pai e da minha mãe, cara. Meu pai e minha mãe, eles sempre foram muito. Como é que fala? Muito povão. E eu também sempre achei isso muito maneiro. Aqui em casa, meus pais, eles sempre procuraram fazer muita coisa para poder ajudar outras pessoas também. Por exemplo, festa até festa de final de ano, Natal, essas coisas assim. Meus pais, eles sempre procuravam fazer coisas na rua onde desse para abraçar todo mundo. E eu fui sempre olhando isso, sempre observando dessa forma e eu trouxe isso para mim. E isso eu acho que me ajuda muito. Eu sempre tive essa vibe positiva.
Marquinho, tanto que Marquinho a gente é muito fechadão, assim, de zoeira, de curtição. Eu acho que a gente, isso ajuda também muito, eu e ele, mano. A gente alopra demais, eu e meu irmão. E eu sempre tive essa vibe, cara. Eu sou muito positivo para tudo. Quem me conhece sabe. Se vier, até nas redes sociais, cara. Quando o pessoal vem conversar comigo a respeito de alguma coisa, eu já procuro sempre tentar dar uma levantada no alto astral, sempre pensando positivo. Se for alguma coisa assim, ah, não tá dando certo, tá falando, não, cara, vai dar. Pode não ser agora, mas a gente também ficar esperando cair do céu no, só chuva, né? Então a gente tem que tomar uma atitude. Pode demorar um pouquinho, mas no tempo certo a resposta vem. Eu sempre na mesma positividade. E é assim todo dia, cara. Não consigo ser para baixo, não. Sempre na zoeira. Se eu tiver um pouquinho chateado, o Marquinhos mesmo ele olha pra minha cara, irmão, tá chateado? Aí eu falo, não, tô meio assim, mas daqui a pouco passa. É coisa rápida. É muito rápido. Caramba, o Lucão falou bonito, hein, tio? Que isso? Palmas pra gente! Ah! Galera, foram essas perguntinhas aí. Hoje um videozinho rápido aí só pra gente poder postar. Curtindo, Vocês só para marcar presença. marcar aquela presença aí que vocês estão curtindo os vídeos. Eu espero que vocês curtam mais também. Então, mais uma vez, a gente pedir pra vocês. Desculpa. Curte, comenta, compartilha, ativa o Curtir. sininho. Curtir, comentar, compartilhar, se inscrever no canal, ativar o sininho, que a gente vai estar sempre tentando colocar mais coisas aí no canal aí para vocês curtirem. E deixa no comentário aí, cara, o que vocês querem saber para a gente poder interagir mais, valeu? E segue a gente nas redes sociais também, que isso favorece muito, fortalece pra caramba, valeu? Então curte, compartilha, comenta, ativa o sininho e é nóis. Mais um vídeo aí. Não saiu? Tudo nosso!